Foi como um truque, como magia. Esse jeito de com esse chefe falar. Hey, Lau, vem pra sua cabeça arrancar. Revolva o coração, para de fugir. Sua liga assim, Me arrepiei, tá? vai ter que acabar aqui. Tá preso nos fios como se fosse uma. Não vai salvar seus amigos desse jeito, perna negra. Largando só em você. Você já veio preparado pra morrer, mas o pronto do tempo quanto você imaginou. Tá sendo caçado pelo Kaido, então foi assim que você planejou. Foi morrer com um tiro igual se o céu me inventou. A fábrica desmai, tão tentando derrubar a escuridão. Separei, não tentando revelar. Fico inconsciente, não consigo acreditar. Todos voltaram a ser humanos, agora sei vou pagar. E peguei spoiler, tá? Ainda não cheguei nesse episódio. Mas proponho um jogo durante uma hora. Vocês têm uma escolha, a recompensa voltar. Mateus 12 que eu mandei.